Fala aí, meus queridos! Bom dia, tudo bem com vocês? Opa, bom dia, querido, tudo bom? É louco, cachoeira. Senhora, está jogando videogame, rapaz? Tô desempregado. Eita, cuzão! Virei youtuber! E aí, meus queridos, tudo bem com vocês? Aqui é o Patoff. Sejam Tá muito bem-vindos. gravando aí? Opa, sempre! E aí, estamos aqui. Nossa, Patinho, por que você tá perguntando da hora? A hora, assim, a hora não é a mesma aqui. Apesar que agora já não tá mais tão cedo. Hoje foi um dia. Ah, tá tarde já, caralho, já é 9 horas da manhã. Patife. E aí, man? Não tá tão cedo, né? Até que tá tardinho, são 9 da manhã. Agora, na real, o que aconteceu, né? Ontem eu jantei, era umas 8 e pouco da noite. E aí eu tô ainda naquele período fuso horário trocado da viagem. E aí eu dormi, malandro. Eu acordei hoje às 7 da manhã. Cara, o que acontece no mundo 7 horas da manhã? Eu não sei. Eu falei, nossa, que coisa estranha, né? Enfim, aí eu falei, bom, vamos gravar, porque eu tô sem vídeo, né? Se eu não trabalhei de madrugada, eu tô sem vídeo. Falei, vamos gravar uma partidinha? Vamos ver se os caras de manhã como é que são. Os caras são de boa ali, ó. Os caras trocando ideia, tudo nice ali. Então vambora. Deixa eu. Eita, tem que aquecer a mira aqui. Vamos lá. Aquecimento. Girando. Esquerda, direita, esquerda, direita, esquerda, direita. Pra cima e pra baixo, pra cima e pra baixo. Ok, vambora. Pra cima e pra baixo, esquerda, direita. Beleza, cliquei, clica com o botão direito, vambora! Tamo aquecido! Primeira do dia! Será que sai? Será que sai um videozinho aqui pra salvar o dia do Patife? Não foi isso aqui, filhão, não tem vídeo não. Só vamos, moleque. Pois é, perdi a noção do horário, né? É muito ruim, mano. Quando você cria um horário, uma rotina, você sai desse horário, dessa rotina, por algum motivo que você. Caralho. 10 segundos para inserção. Eu me destruí no choque, ok. Devia ter ficado quieto ali. 5 segundos para inserção. Ah, vambora. Sem caô, já deu pra ver uns caras tão. Spot meio chato de atacar, mas talvez a gente consiga entrar por trás. Tô de Jackal. Caralho, estou de Jackal. Decisão bizonha do dia. Jogar de Jackal. Vamos passar aqui por trás. Não gosto desse mapa, né? Como vocês sabem, é o mapa que eu mais odeio na minha vida. Mas vai dar certo, vambora. Tá, por aqui é legal de entrar. Instalando carga de demolição. Não vai. Vocês acharam uma bomba. Beleza, já estamos abrindo lá já e começamos a levar os primeiros. Aqui tá clear. Ok. Ah, meu Deus do céu! Eu ouvi barulho, mas aí eu tive a impressão que o barulho tava vindo do outro lado, velho. Que raiva! Eu virei pro lado errado, né, ó. Olha. Ai, caraca, mano, voltamos como? Não fazendo nada. Eu tô 0 barra 0 barra 0 barra 1, né? Porque eu morri. Caralho, velho, a volta é sempre muito tensa, mano. Caralho, pior é o fato de eu estar com a porra do negócio de jacar e não enxergar birosca nenhuma, né? Caralho, que raiva. O time tá ganhando na proteção do estranho. Nossa. Eita porra! Aliados Morreram eliminaram as forças sincronizados. inimigas. Tá, vambora, vai. Eu tenho que reposicionar. Minha mesa tá uma bagunça, velho. Nossa, eu tô muito puto. Tô muito puto. Vambora, Patófilis. Vambora, Patófilis! Beleza, esvaziei um pouco a mesa. Concentrar. Concentration! Deixa eu ir do quê? Vamos jogar de Mirror. Faz tempo que eu não jogo de Mirror. Vamos com a arma dela. Vou de 12 na secundária, de C4 e espelhão. Acho que dá, mano. Espero que dê. Estou nervoso, eles estão nervosos, eles estão com a mira tremendo. Ah, mas caralho, velho, dar as costas pro maluco assim logo de cara é muito ruim, né, mano? E pior que eu dei a cara e avancei. Eu devia ter dado uma olhada voltada e dado uma olhada pro outro lado e voltada. O cara ia ter noção por causa do meu negócio. Provavelmente eu ia perder na trocação, mas vai que eu dava a sorte, né? Beleza, só concentrar agora, vai. Colocar os escudinhos bem posicionados. O meu time tá jogando bem. Olha, meu time inteiro fez a parte dele e o Santos teve que fazer a minha parte porque eu não fiz, né? Então, enfim, já sabe como é que começa o dia
Proteja terrivelmente. Ah, beleza, de spot. Ele vai proteger Easy. Caralho, na hora que eu fui atirar o bagulho tremeu. Tem que fortificar aqui, sim. Sem migué. Beleza. Divisória estourada aqui, é embaçadinho, mas tá ok. Passar pra aqui pegar o colete. Deixa eu fortificar aqui. 10 segundos restantes. Colocar uma mira aqui. Os inimigos localizaram uma bomba. Cacete, vamos lá, tem que segurar. Vambora. Beleza, mira 1 colocado. A gente vai colocar uma mira aqui também. Mas nesse canto aqui que fica difícil dos caras pegar a gente de fora qualquer coisa. Só pra ter uma noção, vou tentar não explodir isso aqui. Dispositivo a postos. Ó, talvez venha a cara dali, velho. Ia ser legal se a gente conseguisse pular, né, com por esse vidro da mira. Então vambora. A gente veio trazer café da manhã pra mim. Uma fofa, né? Ô louco. Caralho. Arquivo acidental mesmo! Caralho, meti um arquivo muito acidental agora. Esse lado aqui tá clear, os caras devem vir pelo outro. Ah, eu ia matar o cara, o espelho demorou muito. Mas deu certinho, as janelas ajudaram, não devia ter aberto ela não, velho. Dar a volta por aqui, ó. Até que deu certo. Isso aqui eu já joguei um pouquinho mais bem posicionado. Pronto aí, ó. Caralho. Duas no mesmo spot ali, rapaz. Só vamos. Quer outra? Ó, que balita, que balita, que balita, ó. Eita porra, beleza. Ó os caras aí. Foi nice aí. Mira fazendo a gente voltar pro jogo. Beleza, agora vamos atacar de Ashe, velho. Me deixa jogar com a minha Ashe. Quero chegar como? Ruxado, velho. Vocês vão ver se não agora. Agora é a hora que a gente brilha. A gente pega um time bom logo de manhã. Quer dizer, tem caras que jogam bem. Ó, minha canequinha de suco de uva. Ontem a gente foi no meu treinador, né? E ele passou uma dieta pra gente. Então a parada está louca. E minha Giovana me trouxe frutas. Não consigo comer fruta de manhã. Isso é bem difícil. Mas eu vou tentar, né? Olha só que bonitinho. Uma saladinha de frutas. Ó. Tem banana, mamão e uva. Ó, você que tá vendo esse vídeo perto do almoço, você vai ficar com fome. Banana é bom. Adoro banana. Melhor fruta. Dá gostosa a saladinha de fruta. Tá nice. Dá pra... Vamos comer. Tá bom. Você precisa utilizar... Cara, saladinha de fruta e suco é muito estranho, né? Enfim. A minha dieta ficou maneira. A minha dieta ficou legal porque... Tá cheia de... Não cheia, né? Mas tem alguns momentos que eu como carbo e tal, por causa do meu treino. Bastante proteína, tipo carne pra caralho, sabe? Tá legal. Ficar monstrão, né, mano? Tentar ficar do tamanho do Lois Tronda pra ver se a piroca cresce também. Tá foda. Esse pintinho encolhido aqui não dá mais graça, não. Caveira é foda, hein? Vou tentar deixar esse drone por aqui. Inserção em 10 segundos. Tentar deixar ele aqui, tentar deixar ele parado pra ele não fazer barulho e ninguém... escutar e procurar aí. Beleza, a gente tem aquele spot da janela, mesmo que eu matei uns caras daqui, talvez a gente consiga matar um cara dos caras do outro lado. Tem que tomar um pouquinho de cuidado com as marotagens.
Vou abrir por aqui também, vai. Caralho! Caralho! Malandro, ainda bem que eu tô de laser, velho. Eu oficialmente meti o hipfire mais cagado da minha vida. Nossa, rapaz! Eu falei que eu ia voltar de Ash, malandro. Finalizamos com 5/1. Tá bom, estamos voltando, queridos. Foi a primeira do dia, a mira ainda tá fria, eu vou tomar um café da manhã. Boa, Alex! Foi bonita aí, ó. E o cara ficou em primeiro e fez uma kill. Caralho, esse jogo é muito maneiro por causa disso, né, velho? Kill não é tudo. Mas fomos bem, mano. Fomos com mais uma turma no time no final das contas, então tá bom. Aquecimento feito. Espero que tenham gostado. Um beijo. Hoje tem mais Rainbow. É nóis. Fui!